Bom dia, boa tarde, boa noite. Bem-vindo. Nós tá começando. Uma gravinha rapidinho. Oi. Quê? Vender. Aí tá na Disney. Ah, então o Madal entrou nesse aí de sem ter a fazenda na ilha. Eu vi ele limpando lá. Jogou. O filho do jogo de fazenda. Nossa, tá chovendo forte, rapaziada.
cartel. Tá do céu, mas não é chovendo. Chovendo aí, aqui tá chovendo. Eu acho. A ver. A chuva aí chegou falando, chegou com outras manias. E vai tudo bem. E correndo uma veinha. Pra todos os gostos. Nem parece que é aí também. Olhando assim. Bacana. A colheita da cana é a mais top que tem, mas é aí tem bastante gente. Pessoalzinho, é bom umas 4, 6 pessoas. Aí é gosto. Que onda é essa? Deve ter uns 4, 5 chapéus, né, meu cara? Eu. Tá juntando quanto, né, danado? É, só tô guardando. Ficamos na fazenda nossa, rapaziada. Agora até pra poder estar. Vamos ver como é que vai ficar a nossa fazenda com um investimento grande, né? Pra trabalhar aqui de boa, com um investimento grande. Vem lá pra mania. Você plantou aí mesmo? É trigo, mas por que que não tá aparecendo fertilização? Tem árvore de fertilização. Essa plantação aqui é a primeira plantação nossa, rapaziada. Eu esqueci de botar calcário quando eu fui plantar. Olha só, não tem nada, velho, fertilizado. Aí tá
tá na dica. Deixa eu pegar aí, né? Vou pegar esse paia, né? Aveia, trigo, cevada. Então, temos aveia, velho. Vou botar aveia lá pros porcos. Aveia, trigo, cevada, milho, girassol. É, acho que só canola mesmo que aqui não. Pensa se fosse perto do rio lá, já era. Caramba, nossa senhora, mano. O negócio derramou mesmo, cara. Se descer correndo, na lama, já era, mano. Tem que colocar essa lama lá perto daquele rio lá onde você tava apoiando lá. Não, tem é lá. Pra ali, passar direto lá. Aquele lindo. Tá com calor, ele tá. Esse negócio tá muito leve. É, se você tiver cevada, milho, aveia, trigo, girassol, eles comem. Acho que só canoa mesmo. Nós já, ó, colhendo. Até o quê?
É o fim? Manda aí. Obrigado, o rádio Carão. Obrigado, hein, Carão. É nóis, tá junto. Pessoal vindo aí, no Carão aí. É bem-vindo aí.
Todo mundo aí, bem vindo aí. Fala, Aí, Zé. fala. Fala, Zé, tudo bem, Zé? Obrigadão, Zé. É nóis. Você é muito bom nisso. E agora foi. Aí, Zé. Fazendo japão. Já dá bom. Obrigado, boa. Vou pegar um aí, galera. Esse aí é um que gosta de ficar alisando o tapete, né? Ô, galão. Vai fazer live mais tarde, pai? Vai fazer live mais tarde? Assim, é top. Tem que arrumar, porque senão não tem como trazer outras lives. Boa, pessoal. Twitch é diferente, né? Quem tá aí coçando aí? Pede no. Aí no cozinho aí, ó. Só. Aí, ó. Só no. Joguei aí, ó. Verdade. Ali a pessoa acompanha mesmo, né? Tarde, na hora que você for abrir a live lá, eu apareço aí, cara. Quem tá aí me vendo? Bem-vindo aí, pessoal. Você é o caso.
pegado o foil. Obrigado aí, meu foil. Obrigado aí, meu foil. Obrigado aí. Vai ver no calão? No canal. Vai ver no canal Skip. O nosso amigo aí. Bem-vindo. Tô bem, graças a Deus. Graças a Deus, tô bem. E você? Vou dar as coisas aí. Tentando, dá o e tá brigando com a carreta aí? tô Bota pra funcionar a carreta, meu filho. Atolou na palha, foi? olha, vai saiu. Beleza, beleza, levamos calma. Aí é bom. Aí é bom.
Aí é bom. Vai demorar. Vai demorar. Vai demorar. Vai ainda demorar. Meu sai. Obrigado, beijoso. Tudo certo, bicho, e você? Aí é bom demais. Aí é demais. Obrigado, fórum. Já chegando aí, ó. Bem-vindo. Tani Neo. Daniel, tudo bem? Bem-vindo aí na live. Obrigado, fórum. Vai ser ver, né, Gê? Vai ser ver. Só os babos. Só os babos tá na área. Como tá aí, Jorge? Tudo bem?
Você vai fazer hoje ou o bicho hoje? À noite? Ou não vai fazer nenhuma noite? Ah, beleza, então. Mas em convidar. Entendi. Carlão não quis fazer live hoje. Oi? Caminhão. Nossa, vou arrumar um cabozinho. Não. Vai, não é pegar e. De repente, dois pontos. Sim. Pega aí, ó. Vamos lá. A massa, né?
Legal adição. Cabo. Não, pescou. A ver. Vou colocar no cílio. Demais, vou ficar mais perto. Aqui. Ainda, né? Beleza. Sona, da galinha. Beleza, galão. Não, porque ele é um. Ele fica aí, ó. Ele fica aí, ó. Aí eu acho que vai muito perto, ele me pega, eu acho. Opa! Mas eu tenho um caminhãozinho, aí deu certo. Apanhando. Apanhando o caminhãozinho, ó. Aí ele pega. Tem aí daí costão ali, ó. Só pra ir no costãozinho aí, ó. Só dá essa força aí. Dá muito perto. Eu tenho bem na hora de papai pegar.
Porque esse mapa e o pessoas ele não vem, não vem estilo. Você tem que colocar o estilo. Na fazenda. Não vem estilo. Aí eu coloquei um estilo pra todos. É, eu ia pegar. Pegar tudo. Pegar batatas. Pegar cada cana eles pegam. Semente. Pegar tudo. Calgado, ação de porco, é paia, tudo paia, capim, inferno, pegar tudo. É, de madeira. Pegar tudo. Você põe um desse. Pega. Põe um desse. Põe um desse. Vem dois. Aí você põe um e põe. Eu ponho mais um, ponho dois, eu ponho três, e aumenta. Aí ele é o dois, ele não vale 800 litros. Fala, Maluzinha! O bichoso? Peraí. Bom, Maluzinha, tudo bem com você? Aí, bicho, mais um assento, cada um. Aí, o assento, mais o assento, aí é um monte de coisa. Aí cabe um monte. Aí, a meta. Esse mapa é tudo como grande. Aí não cabe nada dentro. Aí eu vi um pouquinho mais já pra dar um apoio. Olha lá, o camarada em cima lá embaixo. É bem grande. Esse campo é muito grande, esse campo. Beleza, aí ó. Um baixo para um, baixo para outro, aí ó. Aí vai indo. Aí vai indo. Eu tô bem, Mamalu. Tô bem, graças a Deus. E você? É,
É isso mesmo, bicho. É isso mesmo. É isso mesmo, bicho. É, baixa um, baixa o outro, vai indo. Aí todo mundo ajuda cada um, né? Aí é bom demais. Você tá bem? Beleza. Beleza, Marcelão. Já sei que ele fez no Alva. Beleza, meu mamaru. Beleza. Obrigadão aí. Marcelo já chega e fez no Alva. Marcelo já chega e fez no Alva. E aí, Marcelão, como tá as coisas, Marcelo? Aí é demais. Você tá bem? Tá em casa ou tá na trabalhar, Marcelão? Aí é GG. Aí, ó, trabalhando. Aí é bom.
prazer, Marcelão. Que tá aí na live, bem-vindo. Vocês não sabem o canal aí, ó. É só ir no ando coisinha aí, ó. É só pra curtir aí, ó. Aí a live avisa vocês. Se tiver aí, ó, ele avisa. Todo mundo obrigado aí. Tá na live. Obrigadão aí, pessoal. Quem tá aí, bem-vindo aí, ó. Aí no coisinho aí, ó. Sobe daí, ó. Daquela força.
Aí, pessoal. Vamos lá. Ih, um negocinho. Ih. Terceira bateu a média, pessoal. 3 no cotonete aí, ó. Só na outra parte a média. Bateu a terceira. Bateu a média aí. Uma média aí. Umas médias. Umas delas. Boa boy, pessoal, aí no, coisa aí, ó. Boa boy, ó. Só pegar aí no meu, aí no meu coisa aí, ó. Só aí, boa boa.
89 e bem-vindos. E bem-vindo aí, ó. Só boa, boa. Aí, boa, boa, pessoal. Nós dois juntos. Quem tá cortando aí? E vai dia aí, ó. Aí eu mandei uma chatinha pra cima aí, ó. Deixa eu bater aí, ó. É, você manda pra seus amigos. Seus parentes. Fabio Arabi. Bom, pessoal. Oi, pessoal. Boa, boa. Quem tá cortando? Quem tá cortando? Aí no cordãozinho aí, ó. Só pra seguir, daquela força.
Vamos lá buscar o jogador, né? Pra nós levar o sócio, né? Pô, a véia. Tocando no estilo. Sim. Pegar. Vamos acabar com a cor de I. Vamos acabar aí. Vamos pegar essas praias. Obrigado, pessoal daí da agora. Bem-vindos. Ainda não, vocês não sabem, eu sou o Alan. Eu sou novo daqui na forma. Eu tô começando ainda. Ali no corredorzinho, ó, daquela força. Sim, tá legal. Parece que você está vendendo, você está no mar.
É, pessoal, não fica aí. Eu vou comer um pouquinho. Um cafezinho da tarde. E à noite nós voltamos, beleza? E aí eu vou botar um rádio para nós, amigos. Lá no Paulo Neto. Tirando fome também. Vamos mandar pra ele, ó. Fazer reunião. Esse é pessoal. Nada aí não. Faz, ó. Obrigado, pessoal. Alguém ficou aí até agora? Bem, obrigado. À noite nós voltamos, beleza? Obrigadão aí, pessoal. Chega lá, vai assim, eu vim no canal dela. E vai assim, ó. Cara de bolacha. Tá bom? Obrigado, pessoal.